Tá bom, nós vamos ali pra sede da FIEG, vamos fazer uma grande manifestação lá, assim que o salário. O movimento, o objetivo aqui do movimento é combater essas reformas malditas do governo, que causam essas intolerâncias, essa violência contra os trabalhadores e as trabalhadoras. Então o objetivo é derrotarmos essas medidas do governo, é derrotar esse governo que está massacrando o povo brasileiro. Minha esposa também me atropelou a ela. Tá, o que aconteceu? Me fala o que fez. Só um minuto. Ela desrespeitou. Ela simplesmente...